Basílica Histórica de Nossa Senhora Aparecida. Que linda imagem, não? Esta é a casa da mãe. É a casa também em que irmãos e irmãs se encontram, aprendem a se amar ainda mais, inspirados no exemplo da grande mãe, missionária, discípula perfeita do Senhor. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. E vamos saudar a Mãe de Deus, pedindo forças para que nós continuemos firmes, fiéis ao seu Filho Jesus Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, rezamos de forma especial esta Santa Missa por você que nos acompanha, por você que sofre, por você que está nesta batalha contra as enfermidades, você que hoje chora por causa de uma perda, luto, pela distância das pessoas amadas, pelo desespero que muitas vezes quer tomar conta de nosso coração. Então rezamos por você, para que vença tudo isso no ressuscitado. Vocês que estão aqui presentes, rezamos também pela sua família, rezamos pela sua vida cristã, sua vida de comunidade. Nós temos algumas intenções especiais aqui, rezamos por todas as intenções, na realidade, que foram deixadas aqui também durante o dia, apresentadas e colocadas naquele cálice. Todos vocês que deixaram as suas intenções. Rezamos pelo aniversário de casamento de Benedito Antônio Pereira e Aparecida de Camargo Pereira. Também aniversário de casamento de José Isabela e Aparecida Maria Isabela. Rezamos pelos aniversariantes, no aniversário natalício hoje do padre Paulo Henrique Ribeiro Inácio, que mora lá em Campos dos Goitacazes, na província do Rio de Janeiro. Parabéns, querido Paulo Henrique. Também a Maria Paula Souza de Carvalho, aniversário de Manuel Alves Piaulino, Maria do Carmo da Luz, Nardina Lemes dos Santos, Clarice Maria Begosso Scudeler, Maria Aparecida Almeida Carvalho e Edgar Geisser. Romarias de Domingos Martins, no Espírito Santo, e também de Monte Verde, Minas Gerais, e diversos outros estados, não registraram aqui, mas estão presentes. Em intenção nominal do sétimo dia de Maria Aparecida Ramos, nos lembramos de sua vida e hoje ela reza por nós no céu. Pela saúde de Sofia Marcon Sabino de Andrade e todas as pessoas que precisam de saúde neste momento. Queridos irmãos e irmãs, colocamos todas as nossas intenções, colocamos a nossa vida no altar do Senhor, no altar da graça, e pedimos forças, forças no ressuscitado, para que continuemos essa nossa caminhada até o encontro final. Rezemos então cantando, colocando o nosso coração em festa, jubilando-nos pela presença do Senhor. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. No coração de todos nós renasce a esperança de um novo tempo.
nós somos salvos para sempre. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia, o Pai lhe deu. Vamos invocar a Santíssima Trindade para que ela nos envolva e nos abrace com o seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, peçamos com confiança perdão àquele que nos ama infinitamente. E com certeza se alegra muito por estarmos aqui, arrependidos, com vontade de mudar de vida. Apresentemos o nosso coração em oferta, dizendo: Senhor, perdoai-me por todos os males, por todos os pecados, por todas as traições. Em silêncio, conversemos com o Pai. A sua cabeça, coloque a mão no seu coração, irmão e irmã. Que momento tão bonito, tão belo, em que o nosso Pai nos abraça, nos toma de volta em seus braços e pede aos nossos ouvidos que jamais nos afastemos dele. Estejamos sempre pertinho do seu coração. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, ao celebrarmos solenemente a ressurreição do vosso Filho, concedei que nos alegremos com todos os santos quando ele vier na sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos ouvir com muita atenção o que Deus tem a nos dizer. Os que puderem se sentar, fiquem à vontade. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os que conduziram Paulo levaram-no até Atenas. De lá,
voltando, transmitiram a Silas e Timóteo a ordem de que fossem ter com ele o mais cedo possível. E partiram. De pé, no meio do Areópago, Paulo disse: Homens atenienses, em tudo eu vejo que vós sois extremamente religiosos. Com efeito, passando e observando os vossos lugares de culto, encontrei também o altar com esta inscrição: Ao Deus desconhecido. Pois bem, esse Deus que vós adorais sem conhecer é exatamente aquele que eu vos anuncio. O Deus que fez o mundo e tudo o que nele existe, sendo Senhor do céu e da terra. Ele não habita em santuários feitos por mãos humanas. Também não é servido por mãos humanas, como se precisasse de alguma coisa. Pois é Ele que dá a todos vida, respiração e tudo o mais. De um só homem, Ele fez toda a raça humana, para habitar sobre toda a face da terra, tendo fixado os tempos previamente estabelecidos e os limites de sua habitação. Assim fez, para que buscassem a Deus e para ver se o descobririam, ainda que as apalpadelas. Ele não está longe de cada um de nós, pois nele vivemos, nos movemos e existimos, como disseram alguns dentre vossos poetas. Somos da raça do próprio Deus. Sendo, portanto, da raça de Deus, não devemos pensar que a divindade seja semelhante a ouro, prata ou pedra, trabalhados pela arte e imaginação do homem. Mas Deus, sem levar em conta os tempos da ignorância, agora anuncia aos homens que todos e em todo lugar se arrependam, pois Ele estabeleceu um dia em que irá julgar o mundo com justiça, por meio do homem que designou diante de todos, oferecendo uma garantia ao ressuscitá-lo dos mortos. Quando ouviram falar da ressurreição dos mortos, alguns caçoavam e outros diziam: Nós te ouviremos falar disso em outra ocasião. Assim, Paulo saiu do meio deles. Alguns, porém, uniram-se a ele e abraçaram a fé. Entre eles estavam também Dionísio, o Areopagita, uma mulher chamada Dâmaris e outros com eles. Paulo deixou Atenas e foi para Corinto. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Da vossa glória estão cheios o céu e a terra. Da vossa glória estão cheios o céu e a terra. Louvai o Senhor Deus nos altos céus, louvai-o no excelso firmamento. Louvai-o, anjos seus, todos louvai-o. Louvai-o, legiões celestiais. Da vossa glória estão cheios o céu e a terra. Reis da terra, povos todos, bendizei-o. E vós, príncipes e todos os juízes, e vós, jovens, e vós, moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Na vossa glória estão cheios o céu e a terra. Louvem o nome do Senhor, louvem-lhe todos, porque somente o seu nome é excelso. A majestade e esplendor de sua glória
ultrapassam em grandeza o céu e a terra. Da vossa glória estão cheios o céu e a terra. Ele exaltou o seu povo eleito em poderio. Ele é o motivo de louvor para os seus santos. É um hino para os filhos de Israel, este povo que ele ama e lhe pertence. Da vossa glória estão cheios o céu e a terra. Aleluia, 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 aleluia. Rogarei ao Pai e ele há de enviar-vos um outro Paráclito, que há de permanecer eternamente convosco. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: tenho ainda muitas coisas a dizer-vos, mas não sois capazes de as compreender agora. Quando, porém, vier o Espírito da verdade, ele vos conduzirá à plena verdade. Pois ele não falará por si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido, e até as coisas futuras vos anunciará. Ele me glorificará, porque receberá do que é meu e vo-lo anunciará. Tudo o que o Pai possui é meu. Por isso, disse que o que ele receberá e vos anunciará é meu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs presentes aqui nesta basílica histórica, os queridos irmãos e irmãs que nos acompanham aí em casa, pela TV, pelo rádio, pela internet, por tantos instrumentos, instrumentos bonitos que faz com que nós possamos nos reunir. E a reunião do cristão é importantíssima, desde Jesus, que anunciou lá em Mateus, no Evangelho de Mateus 8:20, que onde dois estiverem reunidos em meu nome, ali estarei eu presente. Tudo o que pedirem em meu nome, o Senhor concederá a vocês. Então, Jesus está dizendo, a vida de comunidade, a união, a vida celebrada em conjunto, isso é importantíssimo. Depois, muitos documentos importantes, inclusive a primeira catequese conhecida dos primeiros cristãos do século I, os ensinamentos dos 12 apóstolos, chamada de Daquê, diz ali, naquele documento: vamos nos reunir, meu querido povo de Deus, cristãos, seguidores de Jesus, reunamo-nos o quanto mais for possível durante a semana, para que estejamos protegidos. A reunião para o cristão era importantíssima, desde o início da igreja. São João Crisóstomo vai falar ainda: é tão importante que nós nos encontremos com frequência, porque sozinhos somos mais vulneráveis, e em comunidade nos fortalecemos. Este é o sonho de Jesus. Então, por isso estamos aqui, felizes porque estamos em comunidade, reunidos aqui, representando o Brasil todo, pessoas de todos os lugares do Brasil, e aí, em casa, representando ainda mais o nosso querido Brasil, que em todos os lugares, em todas as partes desse país, acompanham agora conosco este momento importantíssimo aqui na Terra.
Jesus que se doa novamente a todos nós. Irmãos e irmãs, o Papa São Leão Magno dizia o seguinte: estes 40 dias que se passaram desde a ressurreição até a ascensão de Jesus não foram dias ociosos em que não se fez nada, não, foram dias muito proveitosos, foram dias que deixaram para nós exemplos lindíssimos, sacramentos lindíssimos e ensinamentos maravilhosos de Jesus ressuscitados. Então ele caminha com os discípulos, ele afasta o medo da morte, porque os discípulos então estão escondidos, estão reunidos. Olha como a reunião é importante, mesmo no medo, mesmo no tremendo, porque lá fora as coisas ameaçavam, o império ameaçava, os discípulos ainda se encontram, mas estão com medo, medo da morte, medo de pararem no mesmo lugar onde o mestre foi, a cruz. E ali então a esperança começa a se dissolver, a esperança começa a se enfraquecer, e Jesus ressuscitado entra e diz: a paz esteja convosco, e sopra sobre eles o Espírito Santo. E ali então devolve a calma, afasta o medo da morte. É o Senhor, ele venceu a morte, e a medo da morte tanto física quanto espiritual, a morte espiritual também. Então agora nada nos assusta mais. Por isso Paulo vai gritar: ó morte, onde está o teu aguilhão? Ó morte, onde está a tua vitória? Cristo ressurgiu, honra e glória. Então meus irmãos e irmãs, o que celebramos aqui é muito importante. Esses 40 dias até a ascensão do Senhor, 40 dias pascais, fazem com que nós possamos viver plenamente a nossa fé no ressuscitado. Todos os que se encontram com o ressuscitado, já disse isso várias vezes, lá nos evangelhos você pode conferir, saem transformados, medrosos e covardes, tornam-se corajosos, vão pregar diante do templo sem medo de nada e de ninguém. Nada nos separará deste amor, nada nos separará do amor do ressuscitado. Pessoas que são mortas, mesmo estando vivas, mortas espiritualmente, recebem uma outra razão para viver no encontro com o ressuscitado. 40 dias, então neste domingo, celebraremos a solenidade do quê? Da ascensão, isso mesmo meu povo, né? A ascensão. Então o Senhor, assim como Moisés e Elias, que estavam lá no Monte Tabor, na transfiguração, saíram desta terra de modo misterioso, né? De modo misterioso, Moisés, ninguém sabe onde foi parar o corpo dele, Elias subiu talvez numa carruagem de fogo, ninguém sabe explicar. Jesus também sai desta terra de modo magnífico, misterioso, volta ao Pai. Os discípulos já não estarão tristes, vocês verão lá no domingo, né, na leitura. Os discípulos já não estarão com medo da morte, já não vão chorar por causa do seu Senhor, porque Jesus prometeu o Consolador, aquele que vai consolar, o Defensor, aquele que vai defender, Paráclito, o Espírito Santo. Então, como ouvimos no Evangelho de hoje, que ouviu tudo do Pai, e tudo o que é do Pai é do Filho, então ele será enviado para falar novamente do Filho, para que nós compreendamos tudo o que o Filho ensinou. Isso será então no outro domingo, uma outra solenidade, que é a solenidade de Pentecostes, não é isso? Estamos nos preparando. 40 dias bem celebrados, Jesus retorna e diz: ó, precisam continuar, agora vocês é que vão continuar este reino que eu inaugurei. Tudo isso que eu trouxe do coração do Pai, vocês é que vão levar adiante. Olha que bonito que ele coloca em nossas mãos a confiança que ele tem em nós. Ele quer precisar de nós, porque não precisaria, mas ele quer precisar de nós. Quer que nós sejamos também participantes de forma efetiva da história da salvação. E aí então Jesus retornando ao céu para o Pai, a Páscoa, o tempo pascal não se acaba ainda. Viveremos então naquela espera pelo Espírito Santo prometido, onde então nasce esta igreja que é alimentada por esta chama que nos incendeia, por esta chama que crepita. Esse hóspede da alma vai nos inspirar, assim como Paulo diz na primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, diz que é pelo Espírito Santo que somos capazes de chamar Jesus nosso Senhor. Sem o Espírito Santo não temos essa capacidade de dizer: Jesus é o nosso Senhor, Jesus é o nosso Mestre, é o nosso Deus.
Então, irmãos e irmãs, quanta coisa bonita nesses dias pascais. De forma especial, para mim, um tempo mais gostoso, o tempo da Páscoa. Eu gosto desses dias tão bonitos de encontro com ressuscitados. Todos os dias no ano litúrgico são belos, mas o tempo pascal é muito forte, muito bonito e transforma muitas almas. A quaresma fez um trabalho lindíssimo, um tempo lindíssimo para todos nós. Muita gente se converteu, muita gente se propôs coisas novas, mas é aqui, no encontro com o ressuscitado, que a nossa vida ganha nova razão de existir. Então, queridos irmãos e irmãs, seremos corajosos agora com este sopro, mais uma vez, do Espírito Santo que Jesus faz sobre nós, afastando todos os nossos medos, toda a nossa covardia, toda a nossa falta de vontade de evangelizar. E nós sairemos daqui transformados. Voltaremos para nossa casa evangelizadores, movidos no Espírito Santo. É Ele que move a igreja, é Ele que sustenta a nossa igreja e faz com que ela seja uma fonte de água viva. A igreja seja uma porta da salvação aqui no mundo, é pelo Espírito Santo. Então, meus irmãos e irmãs, voltando para casa, voltaremos como Paulo, nesta leitura que nós ouvimos no dia de hoje. Ele se encontra com aqueles atenienses e ele não tem medo, ele tem certeza do que ele fala, porque ele se encontrou com o ressuscitado, está cheio do Espírito Santo e anuncia Deus para aquelas pessoas que nem o conhecem. Que nem o conhece, fala coisas lindas de Deus e da história da salvação, até chegar no Messias, no ressuscitado, e no final, nós vimos aqui, nos Atos dos Apóstolos, Lucas diz assim: alguns atenienses caçoaram dele, outros disseram: vamos ouvir você num outro momento, estamos ocupados. Isso vai acontecer conosco também, irmãos e irmãs. Paulo saiu dali feliz, porque alguns ouviram, alguns foram tocados, e estes são muito importantes para Deus. Nós também, lá na nossa casa, com aquele povo querido que está afastado da igreja, talvez até nossos filhos, nossos esposos, esposas, nossos pais, talvez nossos parentes, nossos amigos, que vão lá em casa, participam da nossa vida, que estão ali conosco, que são pessoas maravilhosas, mas se afastaram da igreja, lá nós teremos coragem de anunciar. Porque muitas vezes nós não falamos nada, não. Muitas vezes nós nos calamos. Muitas vezes nem convidamos ninguém. Muitas vezes nem falamos para o filho: oh, vamos lá para a missa com a mãe. Ou já desistiu, porque o marido caçoa, porque o filho caçoa, porque o parente, o amigo diz: ah, não quero falar disso. E nós nos acovardamos. Continuemos lançando a semente com muito carinho, com acolhida, com paciência. Não queiramos também, né, trazer a força, porque senão não adianta. Vamos com muita paciência, como Santa Mônica, com muita paciência, como Santa Rita, como tantos exemplos aqui na Terra, trazer essas pessoas de volta. Eis o que o Espírito Santo faz na igreja. Ele transforma vidas, porque faz com que nós nos encontremos de verdade com o ressuscitado. Que a Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, ensine-nos a fidelidade, que jamais nos afastemos do Filho dela, que tanto nos ama, que jamais duvidemos da força do Espírito Santo em nossa vida, que jamais também, jamais duvidemos do amor de Deus por todos e cada um de nós. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, e vamos agora colocar as nossas preces no coração de Deus, mas também os nossos agradecimentos. Muita coisa boa Deus faz em nossa vida todos os dias, precisamos agradecer também, não é isso? Então vamos juntos agora, você aí no seu coração, mas fazer as preces comunitárias, que é a oração universal da igreja. Depois de cada oração, responderemos no dia de hoje: enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Fazei com que os ministros de vossa igreja, iluminados pelo Espírito Santo, sejam fiéis à sua missão e se alegrem em vosso amor. Enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Confirmai-nos na verdade de vosso Filho e inspirai nossos gestos, palavras e atitudes. Enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Santificai nossas famílias e fazei-as sempre unidas
e cheias de harmonia. Enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Aí no seu coração, agora em silêncio, coloque o seu pedido. Por quem você quer rezar, pense naquela pessoa que precisa da sua oração. De forma especial, a todos os enfermos que sentem dores, dores muitas vezes insuportáveis no corpo, na alma, no seu psicológico. Vamos pensar nessas pessoas, rezar por nós para que sejamos mais fiéis, mais fortes, mais corajosos, para que deixemos a tristeza de lado e que o Espírito Santo modele em nós a alegria. Rezemos. Enviai, Senhor, vosso Espírito de amor. Ó Pai, obrigado porque nos ouvis e, sustentados por vossa misericórdia, fazei-nos caminhar felizes em vosso reino, por Cristo nosso Senhor. Amém. Este momento é muito importante. Nós vamos oferecer tudo o que somos, tudo o que temos no altar do Senhor. Entregue a sua vida, a sua missão, o seu coração, a sua vontade de servir. Entregue a sua família no coração do Pai. Enquanto vamos cantando, você também pode fazer a sua oferta, aqueles que quiserem e puderem, nos cofres espalhados aí pela Basílica, mas o mais importante é a sua doação de vida. Cantemos. Número 19 do folheto. Em procissão vão o pão e o vinho, acompanhados de nossa devoção, pois simbolizam aquilo que ofertamos, nossa vida e o nosso coração. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. A nossa Igreja, que é mãe, deseja a consciência do gesto de ofertar. Se atualize durante toda a vida, como Cristo se mola sobre o altar. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar de vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar,
mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, pela oblação de seu corpo pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor, bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face.
Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e mártires, Santo Afonso de Ligório e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Queridos e amados irmãos, rezemos juntos a mais perfeita das orações, pois foi Jesus que nos ensinou para falarmos com o Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor, dai a paz para a nossa Igreja. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Sim, irmãos e irmãs, o ressuscitado está aqui e quer participar de nossa vida. Ele desejou ardentemente que nós viéssemos ao seu encontro. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento ou me levanto. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Esta verdade é por demais maravilhosa, é tão sublime que não posso compreendê-la.
ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, que prodígio e maravilha as vossas obras. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Oremos. Ó Deus de bondade, permanecei junto ao vosso povo e fazei passar da antiga à nova vida aqueles a quem concedestes a comunhão nos vossos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs, vamos consagrar a nossa vida, a nossa família, à Senhora Aparecida. Confiamos muito na Mãe e com certeza ela, que foi a mais perfeita discípula e missionária, poderá nos ajudar nesta caminhada. Rezemos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, bonito. Dai-nos a bênção, a bênção agora a todos os enfermos e bênção da saúde, para que nós também permaneçamos com a saúde necessária para continuar a nossa missão. Pense em alguém que esteja enfermo neste momento, você que está aí em casa passando por problemas, dificuldades. Vamos abençoar os seus remédios também, o coração e a mão dos médicos, dos enfermeiros, para que sejam sempre missionários do alívio, da paz, da acolhida. Muita coisa boa eles fazem por nós, vamos rezar por eles também.
A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, ó Deus nosso Pai, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de vossos santos e santas, fazei descer sobre vossos filhos e filhas enfermos e todos os que estão sofrendo, vossa bênção salvadora. Deus Pai vos dê sua bênção. Deus Filho, conceda saúde aos enfermos. Amém. Deus Espírito Santo, ilumine a todos. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças. Bonito e forte. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Mais forte, viva Cristo! Viva! Viva o Santo Espírito! Viva! Fiquem ligados na TV Aparecida, logo mais também iniciaremos o segundo dia da novena de Pentecostes. Os que estão aqui presentes, fiquem também para a novena. Cantemos! Roga por nós, ó Mãe tão pia, eis-nos aqui para te louvar.